Nesse vídeo eu vou fazer o comparativo entre as maquininhas de cartão Minizinha Chip 3 do PagSeguro versus a Point Mini Chip do Mercado Pago. Esses dois modelos estão entre os mais vendidos por terem um ótimo custo-benefício, possuem conexão própria e não dependem do celular para realizar as vendas. Além de todo o suporte e tecnologia destas duas empresas, que são uma das primeiras a disponibilizarem soluções de pagamentos para as pessoas físicas e jurídicas, para qualquer tipo de empreendimento. Ambas empresas bem consolidadas e que transmitem segurança. Veja até o final do vídeo para não perder nenhuma informação e também para você parar de perder vendas por não possuir uma boa máquina. Na descrição do vídeo você encontra o link promocional para comprar sua primeira maquininha e ainda ganha frete grátis. Cartão da conta gratuito e recebe o valor de suas vendas na hora. Sem mais demora, vamos conferir tudo. O primeiro detalhe que vamos analisar são os itens que acompanham as máquinas. Vamos começar pela Minizinha Chip 3. Ao abrir sua caixa, encontramos um manual de instruções com todos os detalhes sobre a maquininha. Vem também o manual do fabricante, que é a Pax. Vem um cabo de carregamento tipo C, que traz um carregamento mais rápido. Vem um plugue de tomada, adesivo de bandeiras aceitas, guia de usuário e a maquininha. Com a Point Mini Chip, você encontra os adesivos de bandeiras, manual de instruções do Mercado Pago, manual do fabricante, cabo de carregamento tipo C, plugue de tomada e, recentemente adquirindo esse modelo, você também irá receber o kit código QR Code e Pix para você aceitar esses meios de pagamento de forma mais rápida. Praticamente para as duas maquininhas vem os mesmos itens, porém a Point Mini Chip se destaca por trazer o kit código QR Code e Pix, e a Minizinha não traz esse item. Sobre acessórios, o ponto vai para a Point Mini Chip do Mercado Pago. Em bandeiras, ambas aceitam as principais do mercado brasileiro. Com a Point Mini do Mercado Pago, você aceita Visa, Mastercard, Hipercard, Hiper, American Express, Diners Club, Cabal e Elo. Já na área de alimentação, Sodexo e Alelo, em um total de 10 bandeiras. Com a Minizinha NFC, você recebe Mastercard, Visa, Elo, Cabal, Hipercard, Hiper, Diners Club, American Express e na área de alimentação e refeição, você recebe Alelo, Sodexo, Ticket, VR e Bem Visa Vale, um total de 3 bandeiras. Aqui o ponto vai para a Minizinha do PagSeguro. A Minizinha Chip 3 vem com capacidade de duração de bateria de até 6 horas, e dependendo da quantidade de vezes que você utiliza, pode durar até 8. Já com a Point Mini Chip, você conta com uma duração de 10 horas. Você pode deixá-la desligada e só ligar quando for realizar uma venda, assim a bateria pode chegar até 12 horas em média. No quesito bateria, novamente ponto para Point Mini Chip. Sobre as taxas, irei mostrar os valores no débito, crédito à vista e crédito parcelado em 12 vezes. Com a Point Mini, no débito sua taxa é 1,99%, no crédito à vista é 4,74% e no crédito parcelado em 12 vezes fica 17,28%. Lembrando que essa taxa você vende parcelado e recebe na hora em sua conta. Com a Minizinha, sua taxa no débito é 1,99%, no crédito à vista é 4,99% e no crédito parcelado em 12 vezes fica 22,51%. No PagSeguro, com essas taxas você também recebe na hora. Em questão de taxas, claramente o ponto fica com a Point Mini do Mercado Pago, pois oferece condições melhores. Com a Point Mini do Mercado Pago, você tem a garantia de 3 anos e qualquer problema com a máquina é só entrar em contato por um dos meios de comunicação, seja por telefone, WhatsApp, chat do aplicativo ou e-mail. Lembrando que seu suporte é de 24 horas todos os dias. Com a Minizinha Chip 3 do PagSeguro, você conta com a garantia de 5 anos e também pode entrar em contato por telefone, WhatsApp, chat no aplicativo ou e-mail. E seu atendimento é de 24 horas também, todos os dias. Então, em garantia, o ponto é da Minizinha, porque possui 2 anos a mais. A conta digital dessas duas empresas, sem sombra de dúvidas, estão entre as melhores atualmente. Você pode receber o valor de suas vendas em sua conta digital e pode movimentar o seu dinheiro da forma que quiser, seja para transferir para qualquer outra conta, efetuar pagamentos, entre outros meios. No app do Mercado Pago, você pode fazer transferência entre contas do Mercado Livre, transferência para outras contas via Pix e TED, recarga de celular, pagar boletos parcelados, pode abastecer dos postos Shellbox e receber cashback, pode fazer também recarga de TV pré-paga, tem um programa de pontos do Mercado Livre que oferece diversos benefícios, como descontos em serviços de streaming e outra boa opção aqui é que você ainda pode fazer investimento em criptomoedas e pode solicitar o cartão da conta, onde você pode utilizar descontando o valor que você tem disponível na conta digital. Já o app do PagSeguro é o PagBank. Nele você, além de transferir para qualquer outra conta através do Pix ou TED, você também pode pagar contas de consumo, boletos, pode fazer recarga de celular e você ainda ganha 2% em cima do valor dessa recarga de celular. Pode fazer investimentos, ganhar cashback comprando em sites parceiros e ao deixar o seu dinheiro na conta ele já rende mais que a poupança. Você também conta com o cartão da conta, que pode ser utilizado descontando o valor que você tem no app. Sem sombra de dúvidas, no aplicativo completo também. Em conta digital, as duas são bastante parecidas e entregam praticamente tudo. Um destaque para a conta do Mercado Pago é a opção do investimento em criptomoedas.
Porém, eu dou o ponto aqui para a conta do PagSeguro, pelo fato de te remunerar com 2% do valor em qualquer recarga de celular. E convenhamos que aceitar recarga é um atrativo a mais para o cliente e até o seu estabelecimento. A Point Mini recebe pagamento com cartão com chip, pagamento por aproximação, QR Code, Pix e você pode usar a ferramenta Link de Pagamento para fazer suas cobranças. Seu comprovante é enviado por SMS ou e-mail e a máquina também acende o visor. Já a Minizinha possui a mesma tecnologia e recebe pagamento por cartão com chip, pagamento por aproximação, QR Code e Pix. Você também pode cobrar por link. O seu comprovante é enviado por SMS ou e-mail e o seu visor também é iluminado. A tela da Minizinha é um pouco maior que a da Point, mas isso não interfere muito, e ambas podem ser feitas a conexão por chip de dados, onde não é necessário fazer nenhum tipo de recarga, e a conectividade do chip é 2G. Caso não queira usar a máquina pelo chip, é só conectar sua maquininha em uma rede Wi-Fi e aproveitar uma conexão mais rápida. Em forma de venda, temos um empate. O prazo de entrega para a Minizinha depende um pouco da sua região. Se você mora na região sudeste, o prazo é de 1 a 3 dias úteis. Na região sul e centro-oeste, é entre 3 e 5 dias úteis. E na região norte e nordeste, é de 5 a 7 dias úteis. O seu prazo máximo é de 15 dias. Já o prazo de entrega previsto para a Point Mini Chip é de 10 dias úteis, a partir da confirmação da compra. Seu prazo máximo pode também chegar a 15 dias, mas para ambas, geralmente sua maquininha chega bem rápido. Sendo assim, mais um empate aqui, pois pode variar conforme a sua região. Percebeu que essas duas empresas se preocupam muito com seus clientes? Eles te fornecem vários serviços e atualizações para não ficar parado no tempo. Caso busque melhores taxas, acessórios e uma bateria com maior duração, a Point Mini se destaca nesse ponto. Por outro lado, se você quer aceitar mais bandeiras e uma garantia maior, conta digital que remunera em qualquer recarga de celular, a Minizinha Chip 3 vai te atender muito bem. Lembrando que já fiz o review individual de cada uma dessas máquinas. Você encontra esses vídeos nos cards e na descrição abaixo. Só lembrando também que na descrição você encontra o link promocional da Point Mini Chip e da Minizinha Chip 3, com desconto aqui do nosso canal. Se tem algum ponto que não mencionei no vídeo e ainda assim te resta alguma dúvida, deixa aí no comentário aqui embaixo também. Não esqueça de se inscrever e deixar o like no vídeo. Assim você ajuda o meu trabalho. Vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo. Falou, galera!